Hola Tati, este videito es para despedirte de Paramount Nickelodeon. Bueno, hoy me enteré de esto y la verdad es que quise hacer este video para agradecerte, para recordarte lo importante que fue que tú estuvieras en este puesto, porque creo que tanto a mí como a muchas personas nos cambió la vida que hayas confiado en nosotros. Para mí los proyectos que he hecho con la empresa han sido de los proyectos más importantes de mi carrera, más aceptados por la gente, y bueno, y que sin duda me cambiaron la vida. Te deseo lo mejor, que vengan muchísimas cosas buenas, mucha felicidad, mucho éxito, mucho amor, y gracias Tati. Hola Tati, bueno, te mando este mensajito para desearte lo mejor del mundo en esta nueva etapa de tu vida. Y también para agradecerte por haber sido parte fundamental de que yo pudiera cumplir el sueño más grande de mi vida, que era... Tati, ya me enteré. Nada, quiero agradecerte de verdad por haber sido parte de esta empresa, por ende, parte de mi carrera. Hola Tati, mi Tati, muchísimas gracias por todos estos años, eternamente agradecida. Muchísimas gracias por todos esos proyectos que llenaron los corazones de tantos. Gracias por creer en mí. Sé que ustedes conocen todas estas producciones exitosas como lo son IZTKM, Grachi, recientemente Club 57, producción en la cual tengo la dicha de decir que yo participé en ella porque me trajo muchas satisfacciones tanto a nivel personal como profesional. Y pues siempre detrás de estas grandes producciones hay personas maravillosas que hacen que esto sea posible. Y hoy pues les quiero hablar de una persona que fue muy clave y una persona que los acompañó a lo largo de todos estos años con esas producciones, pero detrás de cámara, y es la productora Tatiana Rodríguez, que hoy se despide de Paramount. Tatiana, pues solamente puedo decirte que no me cabe la menor duda que por todo lo que construiste a lo largo de estos años y que le regalaste tanto amor y cariño, no solamente a los que trabajamos contigo, sino a tantos niños en todas partes del mundo, estoy seguro que la vida te sorprenderá con nuevas oportunidades. Todo lo mejor para ti en este nuevo camino. Te quiero mucho y todo lo mejor para ustedes siempre. É o fim da Nickelodeon Latino América. Olá, eu sou Matheus Bennett, você está no Telehoove, o seu canal de séries e telenovelas juvenis adolescentes. E se você está me assistindo pela primeira vez aqui no Telehoove, eu já vou te pedindo para que não perca um segundo sequer, já vá deixando aqui embaixo e se inscrevendo no nosso canal para receber muitíssimos vídeos a respeito da Nickelodeon. E galera, seguinte, conforme vocês puderam ver aí no começo do nosso vídeo, a notícia não é das melhores. Tatiana Rodríguez, presidenta da Nickelodeon Latino América, muito responsável aí pelos projetos juvenis adolescentes que a gente está acostumado a acompanhar, como Grati, Eu Sou Frank, 1111, Noobs e afins, acabou saindo da Nickelodeon de forma oficial ontem. A notícia começou a ser veiculada aí por toda a internet após diversos atores e atrizes importantíssimos aí na comunidade de séries, novelas latinas da Nickelodeon começarem a se despedir da ex-presidenta, e logo assim a notícia acabou se confirmando oficialmente quando ela passou a retweetar toda a galera, que foi o que vocês viram aqui no começo do nosso vídeo. O motivo, entretanto, pessoal, acabou não sendo revelado. Se ela foi demitida, se ela saiu porque quis, se ela foi se aposentar ou algo do tipo. Então, pessoal, o que que a gente tem aqui? São conclusões que a gente pode tirar com base no que foi falado. Uma coisa que me chamou bastante a atenção, pessoal, foi uma declaração da atriz Mika Plum, que trabalhou com ela em IZTKM em questão. E olha só o que que a Mika disse, pessoal. Te adoro, obrigado por tanto. Hoje a Nickelodeon despede a sua mãe. Ou seja, hoje a Nickelodeon despede a sua mãe. A Nickelodeon despede a sua mãe remete a que ideia, pessoal? No meu ver, remete a uma ideia de demissão. Porque quem é despedido não foi porque saiu por querer próprio.
E por que que isso me preocupa, pessoal? Se ela era a responsável pela Nickelodeon Latinoamérica, que é a Nickelodeon responsável por produzir séries, telenovelas latinas aí que a gente está acostumado a acompanhar todos os anos, e se a Nickelodeon demitiu ela para não colocar ninguém no lugar? E se a Nickelodeon demitiu ela, melhor dizendo, porque simplesmente não vai mais produzir nenhuma dessas produções aqui latinas para a Nickelodeon? Eu fiquei com essa dúvida na minha cabeça, que a decisão dela sair da Nickelodeon possa ter sido motivada por isso. Até porque, pessoal, a gente já tá há um ano aí que não lança nada novo. Então não tem por que manter a presidenta de um canal que não produz nada. A Nickelodeon Latinoamérica não produziu coisíssima nenhuma nesse intervalo que terminou a segunda temporada de Clube 57. Ou seja, a possível demissão dela pode ter sido por causa disso. Porque os donos responsáveis pela Paramount Plus, que é a dona da Nickelodeon, acabaram por se decidindo em questão A. Não vamos mais produzir nada para a Nickelodeon Latinoamérica e logo assim não tem mais por que ter uma presidenta dentro dessa emissora. Me preocupa muito. É claro que eu torço para que venha outra presidenta ou outro presidente. Mas com esse contexto que a gente tem hoje, galera, se já era muito difícil, na minha opinião, deixando bastante claro essa informação aqui que eu tô dando pra vocês aqui, de, ah, ela pode ter sido demitida, é somente a minha opinião, tá bom, gente? Eu não tenho a informação oficial, o que tem de oficial é que ela saiu. Então, na minha opinião, se já tava difícil, agora vai ficar muito mais difícil. Até porque, como vocês viram, só foi ator, só foi atriz das novelas juvenis da Nickelodeon aí. Então, se não tem mais ela pra coordenar isso tudo, será que é porque não vai ter mais projeto nenhum? Será o fim da Nickelodeon Latinoamérica? Será que eles realmente só vão focar aí na Paramount Plus? Será que a Nickelodeon Latinoamérica em 2023 não vai mais existir? Ou vai ficar uma Zumbilândia aí igual o Disney Channel? Eu não duvido nada. Até porque não teria o porquê a saída dela acontecer dessa forma aí, como a Mika Plum comentou aí, se a Nickelodeon tivesse algum interesse em produzir mais alguma outra série, novela latina para o canal de televisão. É estranho ou não é estranho, galera? Mas como eu sempre deixo claro aqui, pessoal, é somente a minha opinião. A notícia hoje aqui, para que não venha ninguém depois falando besteira, é que ela acabou saindo da Nickelodeon. O motivo a gente ainda não sabe, a gente está supondo, porque o motivo não foi revelado nem por ela e nem por ninguém. O que que vocês acham? Me conta aqui embaixo na opinião de vocês. Será o fim da Nickelodeon Latinoamérica? O que que vai acontecer agora? Será que a gente não vai ter mais nenhuma novela juvenil latina lá dentro da grade da Nickelodeon? Comenta aqui embaixo, galera. Um ano de escassez e agora a presidenta fora. As notícias não poderiam serem piores no meu ponto de vista. Triste, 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 lamentável. Me conta aqui o que você achou dessa notícia. Dessa forma, essa é a notícia de hoje. Sem se estender mais, o nosso vídeo vai ficando por aqui. E se você gostou, não esqueça de deixar o seu like, de descer aqui embaixo e de se inscrever no nosso canal. Fiquem todos com Jesus Cristo. Abração e até o próximo vídeo. Tchau, tchau, gente.